Chegamos no hotel para deixar as malas e sair para jantar. Nosso quarto era super pequenininho, é um hotel de design que fica na margem do Rio Reno, no lado do bairro que é considerado o bairro mais moderno, que era um bairro esquecido que foi revitalizado, então um bairro mais hipster, é um bairro de design, que tem várias lojinhas e restaurantes novos, tipo um Brooklyn de Nova York. A gente só deixou as malas ali e já foi ver onde é que a gente ia jantar. Nosso primeiro jantar na cidade, nós escolhemos um dos restaurantes mais requisitados e mais elogiados da cidade. Eu pedi uma entradinha, que é de queijo de cabra, aí tem uma tortinha, tem cebola caramelada. O teu é o quê? Uma salada de quê? Uma salada, eu esqueci o nome. O lugar é muito bonito. Pedi um risoto com camarão. Essa porção é a mini que eles falam, porque eu pedi uma entrada, senão não dá conta de comer tudo. E o dele é um ravioli com trufa, ravioli espinafre com purê de trufa, acho que é isso, né? Agora a sobremesa, chocolate, grapefruit, tem várias coisinhas boas aqui. Como o restaurante era perto do hotel, na saída a gente voltou a pé, mesmo com muito frio, mas é uma delícia ver a cidade à noite. Estava tudo vazio, mas a cidade é uma graça, é muito bonito. Agora a gente vai tomar o café da manhã, fazer o que temos de ideia. Diz que eu acho que é creme de gruyère, cereais, suco, frios e pães. Depois do café da manhã, encontramos a nossa guia e fomos para um tour conhecer Basel. Os hotéis de Basel fornecem um cartão de transporte que dá direito ao transporte local enquanto você estiver hospedado no hotel. Se você tiver o Swiss Pass, também não precisa se preocupar porque ele dá direito a qualquer transporte na Suíça. Basel, ou Basileia em português, faz parte da Suíça alemã e o idioma falado por lá é o alemão. O foco turístico da cidade não são as montanhas e os lagos, mas sim a cultura e a história do local. A cidade tem um monte de museus, um centro histórico preservado e rico e tem dois grandes eventos na Suíça. Um é a Feira Mundial de Arte e outro o Carnaval de Basel, que é um dos mais conhecidos ou o mais conhecido da Suíça. O transporte na cidade é super organizado, mas é uma delícia andar pelas ruazinhas a pé. E com a nossa visita guiada, eu fiquei ainda mais encantada com a cidade. Era a travessia norte-sul, eixo norte-sul. Então, aqui são as fantasias tradicionais do Carnaval de Basel. Esse daqui é o Pierrot, né? Esse, não, Pierrot, o Arlequim. Ali é o Vax, que é palhaço, o palhaço, que é, na verdade, uma caricatura do Alsaciano. E tem a velha tia, a Altetante, que eu não estou vendo ali a Altetante, lá de chapéu. Que é ali, ali também. Ah, é. Essa aqui é a Altetante. Esses são os personagens assim fixos do carnaval. A numeração das casas veio junto com o Napoleão. Caramba! Então, essa aqui era a casa de um Urdin Christ, do quase latim, ser um deus de ouro, entendeu? Essen Wildmann. Dominus Pataleones. E esse é o ano da construção? É, ou da última reforma. Então, e essas casas, elas são patrimônio histórico? Pode são. Alterar? Aqui você não pode alterar nada. Rotterdam, ele é o único católico que foi permitido ser enterrado nessa igreja que foi reformada, né? Foi reformada em 1529.
pelo brilhantismo do pensamento dele, né, iluminista. E aqui é o túmulo. Tem túmulos de vários, isso é comum nas igrejas, né? Túmulos de cavaleiros ou de bispos. Aquilo ali é um conde. As missas duravam 3 horas, né? Uma missa, 3, 4 horas. E aqui ficava o clero. Devotos ficavam na frente em pé durante todo esse tempo. Mas o clero tinha essa possibilidade, com a roupa comprida, de apoiar o corpo aqui, nessa pequena saliência. Então eles postavam como se colocavam como se estivessem de pé, mas no fundo estavam sentados. Daqui são os marcos que dividiam o limite geográfico, sabe? Aquelas... Ah, mas era aqui mesmo ou não? Não, eles vieram pra cá por uma coleção. Ah, tá. Então você vê o símbolo de base, o antigo. Uh-huh. Quer dizer, os dois leões já foi o símbolo da cidade. Hoje a polícia ainda usa isso como símbolo. Mas o novo símbolo da cidade é o basilisco, que a gente vai ver numa fonte. É um dragão. Mas aqui a gente vê, olha, esse estábulo aqui, esse bastão, isso era o bastão do bispo. Como é que chama isso em português? Não é bastão. Cajado? O cajado do bispo tinha essa volta de ouro. Então isso foi, desde que a cidade se transformou, foi eleita como uma cidade episcopal, então um bispo estava aqui, isso foi transformado, foi usado como símbolo. Ali era o muro, onde a gente viu o resto. Aqui era a entrada. Uhum. Entrada para esse lugarzinho cercado que vocês viram naquela fotinho. Tá vendo isso daqui? Cercadinho. Nessa house morou como convidado do Burdrucker, editor, vamos dizer assim. Hieronymus Froben, que era a pessoa que tinha essas máquinas de pressão, quer dizer, então Moro era convidado desse, Erasmo de Roterdã. Durante seus últimos dias de vida, no ano de 1535 até 11 de julho de 1536. Parou aqui numa confeitaria. E o marido começou a comer antes da foto? É. E que doce é esse? É um chocolate com rum. Com rum, eita. E a confeitaria é super bonitinha aqui. Depois que nós ficamos sabendo que essa é a confeitaria mais antiga da cidade e os doces são espetaculares, a gente voltou lá 3 vezes para comprar umas coisinhas. Meu preferido, o amarete, que era muito bom. Que fofa. Olha, no meio de um monte de casinha. Gente, coisa linda. A gente tá aqui numa vielinha do lado da Andreasplatz e um monte de ruazinha estreita com casinhas fofas. Tinha muita casa antiga junto.
que é uma das torres do portal da antiga cidade, que é claro, eles abriram, mas mantiveram a torre da muralha. Ai, que legal que é. Olha, gente, que louco. Os negócios embaixo. Quem tenta passar. Aí agora é o lado de fora da torre. A gente está num restaurante que chama Contestale, que é muito, muito lindo. Tem dois ambientes. E a gente vai comer. A gente está aqui com o pessoal de Basel. O que você pediu, Marcos? Entrecô. Entrecô com as fritas fininhas. E eu pedi carne também com risoto de açafrão, que eu amo. Esse aqui é o nome do restaurante. Gente, olha as sobremesas. Ó, quem me segue desde a Alemanha lembra de um negocinho que chamava Liebkuchen, alguma coisa assim. Que é um doce que ele lembra o pão de mel. Esse aqui parece pão de mel, mas ele é mais fininho e mais crocante, assim, mas é bem gostosinho. E a gente achou vários tipos desse pra vender aqui. Agora a gente vai atravessar Basel pra ir até Rhein, que é uma cidadezinha do lado, faz fronteira, e já é fronteira com a Alemanha, e lá que tá a Fundação BR. E aqui em Basel a gente anda muito com esse tram, que ele é um bonde elétrico, e é super fácil de se achar e de andar com ele. A gente sempre usa o Google Maps e sempre chega nos lugares que tem que chegar. Chegamos à Fundação BR, o jardim é maravilhoso, o projeto arquitetônico também é incrível, é do italiano Renzo Piano. E além dessa exposição itinerante de Monet, eles têm obras fixas de Monet, de Van Gogh, Picasso, Matisse, Miró, Mondrian, enfim. É um museu lindo, o espaço é lindo, a arquitetura é linda, vale muito a pena a visita. Se tiver interesse de seguir para o Vitruvian Museum, que eu vou mostrar depois, pode pegar um transfer que eles têm de um museu para outro, porque o Vitruvian fica na Alemanha, já no lado alemão, mas eu já vou mostrar logo logo. Delicioso, esse daqui é tipo um pãozinho de pretzel, esse daqui com queijo, e o queijo é muito, muito bom, é muito gostoso esses lanches. E é um quiosque de lanche que tem em vários lugares aqui, e o nome dele é esse aqui, Sutter Bag. E tem vários lugares aqui de Basel. É um pãozinho tipo que parece pretzel. E aí eles derretem o queijo e fica uma delícia. Agora a gente vai no Tangerine Museum. Sai do lado de fora. O bom é que o ônibus para bem na frente. Sai lá do lado do nosso hotel e para aqui. Vista do nosso café da manhã. Aí no verão tem as mesinhas lá fora, mas dá lá pro rio. Hoje a gente vai pra Alemanha. Brincadeira.
brincadeira, a gente só vai dar uma passadinha na Alemanha, porque a gente vai visitar o Vitor Museum. E a gente saiu do centro de Basel e vai até a Alemanha. Esse ônibus eu acho que é o mais fácil que a gente achou, porque o outro tem que fazer conexão. Então esse, sabe como que é o nome da praça? Claras Platz. E ele vai até a Alemanha. Aí você, o ticket que o hotel dá para andar no tram dentro da cidade não vale. Então eles cobram 5 euros para você pegar esse ônibus e ir até o outro lado, passar para a Alemanha e até o museu, que é bem na divisa. Aí vou mostrar um pouquinho para vocês. A gente já está atravessando a fronteira e já vai chegar na Alemanha. Gente, é muito rápido. É, aqui é a estação que eles falaram. Deutsche Museum. Eles falaram que tem um caminho que você sai do outro museu, como que é da outra fundação, e vai a pé até chegar no Vitor, que demora uns 45 minutos. Só que é mais legal no verão, porque eles colocaram várias obras de arte no caminho. Então você segue esse caminho até o outro museu e chega até o Vitor. Vitor Campus é um espaço enorme da empresa Vitor, e ali estão o Vitor Museum, que é um prédio do Frank Gehry, que é conhecido mundialmente, o Vitor House, que é o showroom da marca Vitor, que tem expostos os móveis, e a Vitor fabrica, e você pode ir lá comprar os móveis, mandar fazer do jeito que quiser, a Torre do Relógio, o outro museu que abriga a coleção de móveis de designers do mundo inteiro. O campus ainda conta com várias obras de vários arquitetos diferentes, então é um espaço perfeito para quem gosta de arquitetura, quem gosta de design. A exposição que está acontecendo agora chama Hello Robot. Tem uns robôs trabalhando. Caramba, esse robô está escrevendo. Robôs de antigamente, meu pai tem um igualzinho esse aqui. Tem anos e anos de história. E o marido falou que parece que está na Etna. Tokstok, eu mereço, né? Ó, eu tenho uma dessa daqui, uma réplica, óbvio. Essa aqui são as minhas da sala de jantar. Essa daqui, que ficava na minha sala, é na outra casa, agora não cabe, então tá no depósito. E essa poltrona aqui, que são as minhas poltronas da sala de TV. Então, como vocês podem ver, eu gosto pouco disso daqui, né? Aqui as miniaturas das mais conhecidas. Então, essas cadeiras já caíram em domínio público, por isso que as empresas fazem réplicas. E aí, algumas réplicas são autorizadas, no caso, e outras réplicas são réplicas. Agora
Agora a gente vai almoçar num restaurante que foi indicação da leitora Ju Machado e o lugar é lindo. Comida suíça. Tem raclette, tem batata. Chegou o prato, eu pedi uma batata roxa. Então é igual, né? Igual. Com cebola. Esse queijo aqui de raclette. Sobremesa, eu adoro quando elas vêm nesses potinhos. O meu é um bolo floresta negra. E o teu é o quê? Semifreto. E antes de ir embora, uma passadinha na minha loja favorita de chocolate da Suíça para comprar uns chocolatezinhos. Eles têm bombons, docinhos tipo anha benta, mas os meus favoritos eram os pedaços de chocolate que eles quebram na quantidade que a pessoa deseja. Fiquem ligados aqui no canal e não percam os próximos vídeos da Suíça. Ainda tem um montão de coisa para mostrar para vocês. Quem quiser saber mais sobre a Suíça, todos os posts estão sendo publicados lá no blog spicevanilla.com.br.